788, Red Bull Fox, tem interceptando pelo magnético 025, ainda postado 1100, Red Bull Fox, uma avenida de 1170, chamado Boteio no 708. E só um melhor, uma operando sob condições visuais. Vento 200 graus, 099, temperatura do ar 29 graus. Ajuste de 810017, não atraso do aéreo reportado. Para cá, dança aqui no Brasil.